Salve, salve, galera, beleza? Aí nosso segundo vídeo de Raymond. Agora eu não trolei a Júlia, né, com o nome, mas agora ela vai falar com vocês e bora jogar. O vídeo de hoje a gente vai jogar Legends, só que não é o Legend de verdade. É o Oranges. É o Origins. É o A gente vai Rayman jogar. Oranges. A gente vai jogar Irma Origins. Rayman. Tá bom, vai, fala. Aí vai jogar Irma Origins. Oranges. Bora lá, pessoal? Bora lá, agora começa a assistir. Quem não estiver assistindo, a gente volta. Eu queria escolher fácil. Agora eu vou escolher aqui meu personagem. Ah, eu acho que vou jogar com outro mais personagem. Ataca ele. Eu Você morreu. ataquei! Hã? Eu não tinha atacado. Não, você tem que atacar ele aqui, ó. Pula. E aperta X pra baixo pra bater ele, entendeu? Ali embaixo não dá pra pegar moeda, ali embaixo é pegar moeda e morrer. Ah, é pra quem quiser morrer. Pra quem quiser mudar de skin. Vai, passa desse.
Dá um salve aí, Ivan. Nós estamos em live aqui. Oi. Deixa eu começar de gravar. Tá bom. Hã? Pode. Deixa ele. Oi, vai ter uma moeda escondida aqui, tá bom? É os mesmos comandos que você tem. Vai! É outro mundo, é? Dá a volta, vem ali. É outro mundo aí. Dá, fica desse lado de cá. Será que você conseguiu todos os poderes? Sim. A gente. É a primeira vez que tá jogando esse. Primeira vez. Ivan, pode mostrar como tá aquela mão? Ainda não. Aí não. Olha, você tem que matar ele, tá? Eu sei. Você já passou essa fase. Ah, lembrei. A gente já passou essa fase. Eu tava correndo atrás do lixo do... Não era mais
Se você bater duas vezes, ele estoura. Eu já derrei também. Vai estourar, não ganha mais pouco? Oi, vamos ver como que a gente vai. Ah, não vai chegar nos... Sabia. Agora é minha vez. Bom, vou tentar passar de uma fase. Ó! Vou tentar passar. Você fazer? Vou tentar passar de uma fase. Ah, deixa eu ver aqui o mapa. Ah, como que eu vou lá pra ver o mapa? Ah, eu não sei. Eu sei, daqui. Ó, anda até lá, é só ir andando, ó. Vai pro próximo, já jogou esse, vai pro próximo agora. Esse, mano. Aí, ó. Quase? Sim. Olha só que é eu. Sim. É, ele vai liberando a fase de acordo com que você joga uma, ele libera a próxima, né? É, eu sei porque eu já joguei. Ivan, você tá me deixando cair? É, foi de mosquito essa, eu conheço. É de olho na enguia. Ivan já jogou. É de olho na enguia essa fase. Eu já tinha quase voando essa fase. Sabe muito. Foi a última parte dele, só essa cabeça.
Eu ia falar, eu confio em você, você vai conseguir matar esse aqui, chão. Mosquito debaixo da água. Vai cair no chão, viu? Não, não, porque eu tô no ar. Agora minha vez, mano. Agora. Deixa ela jogar essa fase. Quero jogar, Ivan. Eu quero ver o mapa. Deixa ela jogar essa fase. Pra dar... Depois na próxima live a gente coloca o mapa. Vê o mapa. Gente!
Nessa parte não pode jogar, porque eu joguei e eu morri nessa parte. Você não gosta de Eram três partes agora, da outra vez que eu falei. Não, é o verso das partes. Agora aí. Vou fazer aqui. Vai, agora você tem que bater na bunda. Na bunda, né? Não, mas não é barato, né? Olha também de novo que meu pai conseguiu. Tá escorregando, viu? Eu viado, mas você não pode encostar nele, só na bunda. Pessoal, tchau, gente, obrigado quem assistiu até agora. Vamos para a próxima live. Nós vamos para a próxima live. E lembra, eu acho que vai ter vídeo todas as quintas. Então, com a outra fase. Será que vai dar quantos agora? Nossa, quase 300. Gente.
gente, a gente quase conseguiu vários números. Tchau, pessoal. Tchau. Até a próxima. Vamos falar tchau aqui pra todo mundo. Aê, adiós, tchau, pessoal. Galera. Aê. Até mais. Até mais. E um beijo para vocês. E não esquece do meu peixe João, hein? E nem do meu cachorro Shadow.